as 10 principais razões pelas quais a Roma antiga era um paraíso para pervertidos. Número 10. Sexo escravo. A sociedade romana era amplamente baseada na escravidão, o que não é segredo. Homens e mulheres capturados durante conquistas militares eram levados para várias partes do império e leiloados para o maior lance, tornando-se propriedades de aristocratas e outros indivíduos. Quando esses aristocratas compravam jovens escravos, geralmente tinham uma finalidade em mente: o sexo. Os escravos eram completamente desprovidos de direitos sob a lei romana. Eles eram tratados como móveis, não sendo considerados melhores do que os objetos ao seu redor. Devido a essa visão, o sexo com escravos não era considerado uma infidelidade pelos padrões legais romanos. Assim, quando Augusto proibiu a prática do adultério em 31 a.C., os romanos excitados fizeram o que qualquer pessoa viciada em sexo faria. Começaram a abusar sexualmente de seus escravos em um nível sem precedentes. A aparência, o sexo e até mesmo a idade não eram barreiras nessa prática. Por exemplo, a taça Warren, uma taça romana datada de 5 anos depois de Cristo, retrata casualmente a imagem de um homem molestando uma criança. Em essência, ser um escravo na Roma antiga significava ser essencialmente um objeto sexual ambulante. E falando sobre isso... Número 9. Pornografia pública. Se você acha que as revistas masculinas e outdoors provocativos de hoje em dia são ofensivos, considere-se sortudo por não viver na Roma antiga. Imagine-se viajando de volta no tempo para cerca de 50 anos antes de Cristo, e você se encontraria cercado por imagens de pênis em praticamente todas as superfícies disponíveis no Império. Isso mesmo, literalmente pênis por toda parte. Acredite ou não, há até mesmo uma moeda romana que retrata atos de sodomia, e uma estátua que costumava ser exibida ao ar livre representando o deus Pan em atividade sexual com uma cabra. Devido às suas complexas crenças sobre deuses e fertilidade, os romanos não viam problema algum em exibir imagens fálicas uns aos outros, e isso era considerado algo positivo. As donas de casa usavam pequenos objetos em formato de pênis como sinos de vento, e escravos bem dotados eram obrigados a ficar expostos o tempo todo. Imagens do deus Príapo, conhecido por seu membro gigantesco, eram colocadas nas entradas das casas como forma de atrair boa sorte. E isso é apenas o começo. Antes mesmo de mencionarmos os murais que adornavam os banhos públicos, retratando toda sorte de encontros sexuais imagináveis. Mas não era apenas pinturas e estátuas. Os romanos também eram mestres em... Número 8. Grafite obsceno. Na próxima vez que você se sentir entediado e decidir fazer um desenho obsceno em uma parede de um banheiro público, saiba que você está seguindo uma tradição antiga que remonta à época romana. Sim, os romanos não eram mais virtuosos nesse tipo de comportamento do que você ou eu. Quando Pompeia foi descoberta, uma das primeiras coisas que todos notaram foi a grande quantidade de grafites que desfiguravam as paredes. E acredite, eram bastante ofensivos. Um exemplo dizia: "Chorem, garotas. Meu órgão desistiu de vocês. Agora ele se volta para os homens. Adeus, feminilidade maravilhosa." Acredite ou não, esse é um dos mais moderados. A lista é extensa e inclui conselhos sobre sexo oral, opiniões bizarras sobre a privacidade das pessoas e até mesmo se gabando, como no caso de Florinius, soldado privilegiado da 7ª Legião, esteve aqui. As mulheres não sabiam de sua presença. Apenas 6 mulheres souberam, um número muito baixo para um sedutor como ele. Número 7. Lápides com conteúdo adulto. Como deve ter sido observado, nenhum aspecto da vida romana estava distante dos pensamentos sobre relações íntimas, e isso incluía a morte. Diferente dos nossos breves epitáfios, os homens e mulheres romanos incluíam biografias completas em suas lápides, detalhando cada pequeno momento de suas vidas. E como suas vidas frequentemente eram bastante explícitas, isso resultava em lápides com conteúdo adulto. Por exemplo, sabe-se que alguém leu: "Vistam seus chapéus de festa e não recusem o sexo com mulheres bonitas, pois não terão oportunidade quando estiverem mortos." Uau! Um conselho interessante, não é? Outras lápides, marcando o local onde maridos enterraram suas esposas,
descrevem a primeira noite de intimidade com uma memorável se vangloriando de como a esposa foi seduzida pela primeira vez em idade avançada. Uma em particular é famosa por descrever detalhadamente um relacionamento a três entre dois homens e uma mulher, incluindo passagens elogiosas sobre os mamilos da mulher e sua pontualidade ao tratar dos pelos corporais. Que característica peculiar a ser lembrada! Número 6. Literatura obscena. Se você achava que 50 Tons de Cinza era ousado, espere até conhecer a literatura romana. Assim como em todos os aspectos de suas vidas, tudo girava em torno do sexo. E não apenas sexo convencional. Sexo fetichista estranho, excêntrico e confuso. Vamos levar em consideração o Satyricon, um dos únicos dois romances romanos sobreviventes. A trama se concentra nas aventuras de um homem romano e sua amante jovem, enquanto exploram um mundo de orgias, flagelação e sacerdotisas que usam brinquedos sexuais. Parece um pouco extremo? Meu amigo, você ainda não viu nada. O poeta Juvenal frequentemente escrevia sobre sexo animal, estrupo violento e sodomia, enquanto Marcial produzia epigramas ao longo das linhas de: com seu nariz e órgão gigante, aposto que você pode facilmente, quando está excitado, verificar se há queijo no final. Resumindo, seus livros eram como suas vidas, rudes, obcecadas por sexo e definitivamente impróprios para menores. Número 5. Relações homoeróticas na Roma Antiga. Quando discutimos uma cultura antiga, é importante lembrar que seus padrões eram muito diferentes dos nossos. Portanto, ao mencionar que os romanos praticavam relações homoeróticas, é preciso ter em mente que isso era amplamente aceito naquela época. Somente quando olhamos retrospectivamente a partir de nossa perspectiva cultural atual é que pode parecer um tanto repugnante. Em Roma, não havia uma idade de consentimento definida. Se alguém se envolvesse em um relacionamento homossexual com um homem nascido livre, era esperado que esperassem até que ele tivesse pelo menos 12 anos. No entanto, quando se tratava de escravos, tudo era permitido e geralmente ocorria. Além dos registros da Copa Warren, temos os escritos de Juvenal e Quintiliano, nos quais eles casualmente mencionam que os professores gostavam de se envolver com meninos. Além disso, existem várias leis preservadas até hoje que foram promulgadas para tentar restringir essa prática e limitá-la à esfera não convencional da vida. Na verdade, a prática da relação homoerótica era tão difundida que os romanos que não se interessavam por meninos eram geralmente considerados um tanto estranhos. Uma crença que só começou a mudar quando o cristianismo finalmente ganhou influência. Número 4. Celebrações religiosas de natureza sexual. Originados da Grécia, os bacanais eram festivais de fertilidade que se tornaram populares no sul da Itália moderna. E havia uma boa razão para isso. Eles eram dedicados quase exclusivamente ao ato sexual com o maior número de pessoas humanamente possível. Em seu relato dos festivais durante a Era de Augusto, o historiador Tito Livio descreveu, com espanto, cenas de devassidão impensáveis. Esses festivais, supostamente em lugares onde as pessoas se reuniam, dançavam até o êxtase e então se entregavam a um frenesi de relações sexuais, sem se importar com quem ou com que estavam envolvidos. Isso não é apenas imaginação de Tito Livio. Aparentemente, as autoridades ficaram tão preocupadas com essa prática que a proibiram, impondo punições severas e tortura aos transgressores. Lembre-se de que estamos falando de Roma. Durante o auge de sua decadência, então qualquer coisa que fosse considerada imoral deveria ser extremamente perturbadora. No entanto, apesar de todas as ameaças de tortura que pairavam sobre seus seguidores, o culto a bacanais sobreviveu por séculos, juntamente com seus ritos orgiásticos pervertidos. Número 3. Infanticídio em larga escala na Roma Antiga. Chegamos a um dos aspectos mais sombrios da cultura romana. Ao ler essa lista de libertinagem, alguns de vocês podem estar se perguntando como os romanos conseguiam ter tanta atividade sexual antes do surgimento da pílula anticoncepcional.
Bem, de acordo com a historiadora Mary Beard, eles simplesmente redefiniram o conceito de aborto para um nível assustador. E quando digo assustador, quero dizer realmente aterrorizante. Uma vez que agora sabemos que praticamente todos os métodos contraceptivos romanos eram ineficazes, todas as gravidezes indesejadas deviam ter ido para algum lugar. E esse lugar, aparentemente, era o depósito de lixo. Não é uma piada, existem muitas evidências que sugerem que as mães romanas simplesmente descartavam casualmente os recém-nascidos, desde cartas antigas defendendo essa prática até indícios de que bebês abandonados poderiam se tornar uma importante fonte de escravos. Todos os sinais apontam para uma cultura que estava completamente familiarizada com o infanticídio em larga escala. Portanto, pense nisso da próxima vez que alguém descrever nossa civilização como violenta. Número 2. Corrupção da justiça. Quando falamos hoje em dia sobre a corrupção da justiça, usamos essa expressão de forma metafórica. É uma maneira de descrever o quão indignados estamos e o quão injusto foi o julgamento. Na época romana, essa frase teria sido literalmente assustadora. Tanto os romanos quanto os gregos eram adeptos de punições inusitadas, não o tempo todo, mas especialmente quando se tratava de adultério. Basicamente, se você fosse um romano e alguém tivesse relações com sua esposa, você tinha o direito legal de sodomizá-los em troca, até mesmo em público, se assim desejasse. Isso não era tão surpreendente quanto parece. Apesar de seu interesse em relacionamentos com jovens, os romanos eram extremamente patriarcais. Não havia nada mais vergonhoso para um homem do que assumir um papel feminino em um ato de sexo homossexual. Sodomizar alguém era considerado o último ato de vingança, uma forma de marcá-los como pouco masculinos pelo resto da vida. No entanto, mesmo dentro do contexto da sociedade romana, essa forma de punição às vezes tomava rumos estranhos. Aparentemente, não era incomum que a parte ofendida sodomizasse seu rival com um rabanete, em vez de usar seus próprios órgãos genitais. Por que isso acontecia? Não tenho ideia. Mas da próxima vez que você pensar em trair alguém, fique feliz por não estar vivendo na Roma antiga. Número 1. Os governantes romanos. Nenhum relato sobre Roma estaria completo sem mencionar seus governantes peculiares. Praticamente todos os imperadores que governaram Roma eram notoriamente excêntricos, a ponto de parecerem competir entre si em termos de comportamentos loucos. Por exemplo, Nero castrou seu filho favorito e tentou transformá-lo em mulher. Calígula nomeou seu cavalo como senador e transformou o palácio em um bordel, e agenciou suas próprias irmãs. Enquanto isso, Heliogábalo passava a maior parte do tempo percorrendo o distrito da Luz Vermelha de Roma vestido de forma extravagante, parando apenas para inventar a almofada de gritos. É provável que muito do que foi escrito sobre os imperadores romanos seja exagerado, pois autores como Tácito e Suetônio tinham o hábito de difamar implacavelmente seus inimigos. No entanto, mesmo que apenas 10% dessas histórias sejam verdadeiras, ainda assim se trata de pessoas bastante peculiares. Não é de surpreender, então, que o cidadão romano comum também tivesse suas peculiaridades. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar seu like, deixe seu comentário para eu saber o que você achou desse vídeo. Se você ainda não for inscrito, se inscreva, clique no sininho para ativar todas as notificações para que quando eu postar um vídeo novo, você será notificado que tem novidade no canal. Pessoal, muito obrigado pela sua audiência e até o próximo vídeo. Valeu!